Eu gravo os momentos engraçados, assim, que a gente. Momentos de discussões, pensamentos, algumas coisas Ah, ditas tá. que precisam ser Momento de registradas. vergonha ali, ele grava. É. Entendi. Aí eu vou até deixar aqui. Esse aqui tá misturado com a E line antiga e com a line velha também. passar aqui de Essa mulher de biquíni aqui. aonde? Eu não. Intact. Ô, Intact, sério, você Tu mandou olha Intact que o agora? Intact Ih, mandou mandei sem também. querer, gente. Eu peguei o link errado, gente. Perdão. Isso é um exemplo de bom jornalismo. Esse é o meu canal. Esse é o Aí, tá canal vendo? dele. Esse é o momento que com certeza vai pro vídeo. Com certeza vai pro vídeo. Eu fiquei pensando aqui, como Nossa, que gay esse tio! Que viado! Que espirro de viado, cara! Esse é bom na Ah, porta, esse é saiu. na sua esquerda aí. Cego! Ai, socorro! Olha só! Vai Essa deitar. aí passou, essa aí passou, essa aí passou! Vai passando! Vocês são muito otários aí, calma! E olha lá! Que porra é essa? Fui comprar uma pizza, né? Chamei até o Leonardo. Ele deu R$ 50. Eu dei 30 e o Leonardo. Entendi. Vai se fuder, cara. Eu acho que vai dar bom, velho. Seu estilo de jogo é muito Thermite, velho. Que desculpinha. Seu estilo de jogo é muito Thermite. Eu. Olha como é. Fala de novo, ó. Caralho, virou uma piroca isso aqui, velho. Se liga essa abertura aqui, coach. É piroca, velho. Ai, granada aqui, Intact, atrás. Ele acelerou e foi pro céu. Esse aqui, ó. Vou reforçar aqui, ó. Muito rápido. Reforça um, reforça os dois e volta. Você sabe que... Vai pra quê? Tá pra reforçar. Ele tá trolando, certeza, velho. Vai lá. Vai rapidão, volta. Dá os tirinhos. Relax. Yeah, man. Relax. Fight trap, bro. Fight trap. It's a trap, bro. Ele realmente falou que o Intact pediu pra ele falar e nada mais. Tipo, ele não tentou ser um pouco mais educado. Deixa eu ver. Valeu, guiado. Ela mandou um monte de coisa em cima. E ele não respondeu. Ele só falou isso. Tipo, ignorou o que ela falou depois. Que puta que pariu, Astro. Eu vou pedir desculpa pra ela. Sério, não foi a intenção de ser grosso, mas eu pedi desculpa. Nossa, eu vou pedir desculpa pra ela, velho. Fiquei com pena agora. Vai se fuder, Ana. Nossa, que otário. Mano, o
abri o Skype, eu vi isso. Podia ter dado boa noite, Bárbara, ali. É, né, mano. Ela colocou o seu ali. É, boa noite, Bárbara. Infelizmente, né, não... É. O pessoal não vai poder comparecer e tal. Tô começando a entender porque eu não pego mulher, né? Pois é, eu imagino você chegando numa mina, velho. Oi, quer ficar comigo? Não. É, beleza. Qual é a trem? Foi muito espontâneo. Você é aquela pessoa que aceita as coisas. Cadê os momentos engraçados, hein? É, eu vou fazer, esse aqui vai fazer parte também, ó. Alt F10.